frio. É, eu vi. É, um vídeo. É. Eu vi lá da cachoeira. Tá mergulhando. Desde que tem 6 peixes novos, né? Um brode em SPP. Você colocou na mão aí? Tá. Ah, mas a gente vai sim, vai ser legal. Já dá uma chefada, tem que ter XP, pô. Aí o cara já leva o fazer uns agis.